take so much till I've had enough. Cause I'm only segunda à quarta, aproveite. Cebola nacional com 25% de desconto, 1,39€ o quilo. Lombinho de porco nacional com 12% de desconto, 6,15€ o quilo. Bife de atum Ocean Sea 360 gramas. Compre duas embalagens por 5,69€ cada e receba a terceira grátis. Lidl, mais para si. Bem-vindo, esta é a segunda hora do By Night, a começar agora mesmo, que traz Áurea e António Zambujo, já a seguir também Bruce Springsteen, Adriana Calcanhoto, ainda Daniel Powter e também Eric Clapton e Babyface.